eu estou cumprindo aquilo que Deus estabeleceu para mim. Eu estou na presença daquele que me escolheu lá no ventre, porque a promessa foi essa. Ele me escolheu no ventre para profetizar a palavra, e mesmo que arranque a minha cabeça, eu não vou sair da presença dele e vou profetizar tudo aquilo que ele me mandar. Eu não vou inventar profecia, eu não vou inventar coisas para massagear o ego. O profeta chegava para o rei dizendo: conserta a tua vida, rei, conserta, porque Deus não está se agradando disso. O profeta chegava para o sacerdote e dizia: se coloca na posição, não rasgue a sua veste, rasgue o seu coração. O profeta chegava para o levita e dizia: ei, Deus está te vendo, conserta o teu caminho, porque Deus vai estar trazendo justiça sobre a tua vida. Deixa eu levantar a mão com o céu contigo aí, levanta aí, levanta aí, levanta aí. Deus não tem por inocente, pastor, Deus não tem por inocente aquele que está em falta. Mas observe bem, o profeta está profetizando. Aí os reis dizem assim: não, nós temos que fazer alguma coisa. O que é que nós vamos fazer? Nós vamos trancar ele agora. O profeta já está completando 20 anos e está profetizando sobre Judá. Agora eles acham um jeito, coloca o profeta na cisterna, coloca o profeta isolado. E ele diz assim: olha, agora ele não tem mais como falar diante do povo, agora ele não tem como ir nos pétalos valados, falar a palavra. Louvado que você não seja o nome do Senhor. Vendo isso, quem sabe alguém poderia dizer: é o fim do ministério do profeta Jeremias, é o fim, agora paralisou tudo, agora ele vai ficar sem espetáculo, agora ele vai ficar ali, quem sabe, sem oportunidade de estar falando a palavra. Mas Deus é tão interessante. Deus olhando para o profeta, sabendo as qualidades, sabendo que o profeta era um homem que tinha uma visão totalmente arquitetada na sua presença, ele diz: não se preocupa, meu filho, eu vou estar levantando um homem chamado Baruque. Esse Baruque é teu amigo, esse Baruque vai estar escrevendo as palavras para levar para os reis. Esse Baruque vai estar escrevendo as palavras para você estar, louvado seja o nome do Senhor, enviando para ajudar. Lá vai Baruque. E aí Jeremias começa a falar, emocionado por Deus, direcionado por Deus, começa a falar. Lá vem Baruque, ali com o pergaminho, chega na presença do rei. Naquela hora, o rei pega o pergaminho da mão de Baruque, depois de ter lido, ele pega com toda a ousadia. Tem um fogo ali, louvado seja o Senhor, que está sendo aquecido. Ele pega aquele pergaminho e joga em cima do fogo e começa a queimar, e começa a basura de cana desfazer aquilo que estava sendo falado. Mas deixa eu te dizer uma coisa, levanta a mão para o céu aí, levanta a mão para o céu aí. As palavras no pergaminho podem ter sido queimadas, mas a sentença estava chegando, a sentença estava chegando. Quem sabe alguém pode desfazer algumas palavras que você fala, quem sabe alguém pode dizer: não, isso não vai acontecer, não, isso é uma coisa que você está se precipitando. Deixa eu te dizer, Deus honra a palavra do profeta. Quem sou profeta aí? Quem sou profeta aí? Deus está dizendo: eu honro a palavra do profeta, porque não é o profeta que está falando, não é a palavra do profeta, é Deus que está usando o profeta. Tem pessoas que se escandalizam, tem pessoas que dizem assim: não, isso não pode acontecer. Mas Deus está dizendo: pode, porque eu uso o que eu quero, eu faço do que eu, jeito que eu quero, porque eu sou Deus, e fora de mim não existe outro Deus. Louvado e agradecido seja o nome do Senhor. Você observa que depois que ele queima, Baruque chega na presença do profeta e diz assim: olha, o rei queimou. Esse pergaminho que você mandou para ele, ele queimou. O que, que nós vamos fazer? Eu vou reescrever novamente, eu vou fazer você reescrever novamente. Mais palavras além daquelas que estavam escritas. O profeta não deixou de falar porque alguém queria atrapalhar ele. O profeta não deixou de fazer aquilo que Deus tinha colocado em suas mãos, porque alguém disse: não, eu não aceito. O profeta disse: eu vou fazer, independentemente se alguém quer aceitar ou não. Aí chega uma situação onde nós vamos ler aqui. Agora eu vou começar a pregar, eu quero que você atente agora para cá. Deus me deu um tema para essa mensagem. Olha só o tema: vasos de barro nas mãos do oleiro.